nothing. 20 through 21, but I'm sorry, 21 to 24. 21 to 24. Maybe start at 15. Okay. It's good to be with you this morning and to come and worship our great triune God together. É bom estar com vocês nessa manhã e juntos adorarmos o nosso Deus triuno. We're going to look at the work of the triune God in bringing the gospel message to us today. Vamos olhar a obra do Deus triuno nos trazendo a palavra do evangelho nessa manhã. And for that reason, we're going to consider part of John chapter 4 together. E para isso, trataremos de uma parte de João capítulo 4 juntos. We're going to be looking at verses 21 through 24, but we're going to read from verse 15 down through 25. A mensagem será de João 4, 21 a 24. 26. Mas a leitura será dos versículos 15 a 26. A leitura, então, de João 4, de 15 a 26, e a mensagem de 21 a 24. Essa é a santa palavra de Deus. João 4, a partir do 15. Disse-lhe a mulher: Senhor, dá-me dessa água para que eu não mais tenha sede, nem precise vir aqui buscá-la. Disse-lhe Jesus: Vai, chama teu marido e vem cá. Ao que lhe respondeu a mulher: Não tenho marido. Replicou-lhe Jesus: Bem disseste, não tenho marido, porque cinco maridos já tiveste, e esse que agora tens não é teu marido. Isto disseste com verdade. Senhor, disse-lhe a mulher: Vejo que tu és profeta. Nossos pais adoravam neste monte. Vós, entretanto, dizeis que em Jerusalém é o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus: Mulher, podes crer-me que a hora vem, quando nem neste monte nem em Jerusalém adorareis o Pai. Vós adorais o que não conheceis. Nós adoramos o que conhecemos, porque a salvação vem dos judeus. Mas vem a hora, e já chegou, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para os seus adoradores. Deus é Espírito, e importa que os seus adoradores o adorem em Espírito e em verdade. Eu sei, respondeu a mulher, que há de vir o Messias, chamado Cristo. Quando ele vier, nos anunciará todas as coisas. Disse-lhe Jesus: Eu o sou, eu que falo contigo. Amém. Amém. Vamos orar. Vamos orar. Senhor nosso Deus, bendito seja o teu santo nome por esse dia glorioso que o Senhor reservou para a tua santa adoração. Obrigado porque cada vez mais o Senhor nos convence pelo teu Santo Espírito da importância desse dia, não apenas para o Senhor, mas também para nós, para o nosso bem-estar, e não para ser um fardo em nossas vidas. A tua lei não é penosa. E Deus, nesse momento então em que o Senhor nos traz até aqui para o santo ajuntamento, fala conosco, ó Deus. Nós temos ouvido a respeito da pregação durante esses dias todos. E agora colocamos em prática mais uma vez aquilo que nós cremos. Estamos aqui para, com expectativa alta, ouvirmos a voz de Jesus Cristo, o teu Filho amado, que fala por meio do vaso de barro. Abençoa o pastor Ryan nessa mensagem. Em nome de Jesus, o Supremo Pastor, é que oramos. Amém. Amém. What is the purpose of life? Qual é o propósito da vida? Have you ever asked yourself the question, what is the meaning of what I'm doing right now? Você já se perguntou qual é o significado do que eu estou fazendo agora? Or is my life actually going anywhere? Ou a minha vida está indo a algum lugar? I know that all of you have asked this question because the Lord has made us to ask such questions. Eu sei que você já se fez essa pergunta porque o Senhor Deus nos estruturou assim para fazermos esse tipo de pergunta. For you young children among us, this may mean waking up and asking, what am I going to do today? Para vocês crianças pode ser algo do tipo acordar e pensar, o que eu vou fazer hoje? Maybe I'll play with my brother or sister. Talvez eu vou brincar com meus irmãos.
Maybe I'll go to school. Talvez eu vou para a escola. Maybe today I have to sit through a worship service. Talvez hoje eu tenho que ficar num culto solene. And the question may not go much further. E a pergunta então pode não ir muito mais longe do que isso. But as people begin to grow up, mas aí as pessoas vão crescendo. They begin to ask other questions, don't they? E começam a fazer outras perguntas, não é verdade? We ask, what am I going to study in school? Nós começamos a perguntar, o que eu vou estudar na escola? What am I going to do for work and what am I going to do with my life? Eu vou trabalhar com o quê e o que eu vou fazer da minha vida? And then we become excited when we find something that we really want to do. E aí nós nos tornamos bem empolgados quando encontramos algo que queremos fazer. And sometimes as young people we may have the idea that what we do will change the world or make a difference in some way. E às vezes como jovens nós pensamos assim que aquilo que nós estamos fazendo vai mudar o mundo de alguma maneira. But then we do this work for 10, for 20 years. E aí nós começamos a fazer aquilo por 10, 20 anos. And we begin to ask the questions again. E começamos a fazer as perguntas novamente. Why am I here? What am I doing? What have I done with my life? Por que eu estou aqui? O que eu estou fazendo? O que eu fiz com a minha vida? But then as we think through these questions again, e aí começamos a repensar essas perguntas, we begin to quiet them or ignore them. Começamos a torná-las quietas em nossas vidas e ignorá-las. And then as people get older, we want to think about living now, but not about the next day anymore, and certainly not about the end of life and death. E aí começamos a envelhecer e nos preocupamos com o dia de hoje, não tanto com amanhã, mas principalmente na hora da morte. And as people think about this whole process, the question often arises, what is the purpose of life? E em relação a todos esses tempos da vida, uma pergunta fica comum a todos eles. Qual é o propósito da vida? And do not people ask us this question as though it's the one thing that none of us can answer. E as pessoas nos fazem essas perguntas também como sendo aquela resposta que nós não conseguimos dar. And we're told as long as we do good to others and as long as we're busy in our lives, then all is well and everything is fine. E somos ensinados então que enquanto estivermos fazendo o bem e nos dedicando ao trabalho dia a dia, tudo está tranquilo. What I want to tell you this morning is the question that people tell us we cannot answer is perhaps the most important question we can ever ask in our lives. O que eu quero dizer para vocês então é que essa pergunta que é tão dificilmente respondida por nós é a pergunta mais importante das nossas vidas. As Augustine, who is one of the church fathers, said, como Agostinho, um grande pai da igreja, disse, God has made us for himself and our hearts are restless until they rest in him. Deus nos fez para ele e os nossos corações permanecem inquietos até que sejamos que descansemos nele. You sometimes feel as though when you're asking what purpose your life has that you're walking around in the dark. Talvez quando você faz essa pergunta, qual é o propósito da sua vida, parece que você está andando no escuro. This text teaches us that there is someone who is looking for you in the dark. Esse texto nos mostra que há alguém procurando por você no escuro. And the Lord not only gives you the answer to what is the meaning of life, e o Senhor não apenas dá a resposta a você sobre qual é o propósito da vida, but he is actively seeking you out to bring you in the right path. Mas ele está ativamente lhe buscando para lhe colocar no caminho correto. And one of the greatest privileges I have in preaching this text this morning, e um dos maiores privilégios que eu tenho ao pregar esse texto nessa manhã, is that I know that the Father is seeking you out today. É que eu sei que o Pai está lhe buscando hoje. For the meaning of life is knowing the right God in the right way. Pois o propósito da vida é conhecer a Deus de forma correta. And our text teaches us that God the Father is seeking worshippers, e o nosso texto ensina que Deus o Pai está buscando adoradores. And he is seeking worshippers who will come to him by his spirit through his son. Ele está procurando adoradores que venham até ele pelo poder do Espírito por meio de seu filho. The meaning and purpose of your life and mine is to know God and to worship God. O propósito da sua vida e da minha vida é conhecer a Deus e adorá-lo. And in the famous quote that I just gave from Augustine, there's another statement next to it that is less well known. E a famosa citação que eu trouxe de Agostinho tem um pensamento parecido que é menos conhecido. Where he asks the question, what comes first, to know you or to call upon you? Onde ele pergunta, né, o que vem primeiro, conhecê-lo ou invocá-lo?
to know you or to worship you. E conhecê-lo primeiro ou adorá-lo primeiro. And his answer is basically, we know God in order to worship him. E a resposta dele é, nós conhecemos a Deus para o adorá-lo então. And the Lord has made you to never be satisfied with anything less than the knowledge and worship of God, even if you don't realize it right now. E o Senhor lhe criou para que você não se contente com nada além de conhecê-lo e adorá-lo, mesmo que você não tenha a menor ideia do que isso signifique. So whether you are young or old, male or female, Christian or non-Christian, this text is the Father's call to you to worship him. Ou seja, não importa se você é novo ou velho, homem ou mulher, crente ou descrente, nesse texto, o Pai lhe convoca para adorá-lo. We're going to consider this text in three parts. Consideraremos esse texto em três partes. Focusing on verse 24, we'll see first that the Father is seeking worshipers. Olhando para o versículo 24, vemos aqui que o Pai, ele está procurando adoradores. Secondly, that the Father is seeking worshipers in spirit. Ele está procurando adoradores em espírito, que adorem em espírito. And thirdly, that he's seeking worshipers in truth. E que o adorem também em verdade. And what I want to show is this means the Father is seeking those who will worship him by his Son through his Spirit. Isso significa que o Pai está procurando aqueles que o adorem pelo poder do Espírito por meio de seu Filho. And that it is only by the Holy Spirit working in our hearts that we call upon Christ. E é apenas então pela obra do Espírito Santo trabalhando em nossos corações que nós invocamos a Jesus Cristo. And that we worship the right God in the right way from our hearts. E assim adoramos ao Pai de forma correta do fundo do coração. And this is the meaning of our lives. Esse é o propósito das nossas vidas. So first, let us consider the fact that the Father is seeking worshipers. Vamos em primeiro lugar considerar o fato de que o Pai procura adoradores. In this well-known episode where Jesus speaks to the Samaritan woman, nesse episódio bem conhecido, onde Jesus Cristo fala com a mulher samaritana, this woman was not seeking the Lord in the way that Jesus would teach we need to. Essa mulher não estava procurando a Deus da forma como Jesus nos ensina a fazer. In fact, like many of us, she was going about her daily business. Na verdade, ela estava, como muitos de nós, cumprindo sua rotina. She was actually going to get water and fulfill some of the basic necessities of life. Ela estava ali procurando água, então, para satisfazer as necessidades básicas da vida. And rather than buying bottled water on the side of the road or somewhere else, like we see here, she was going to a well. E ao invés de comprar água no sinal de trânsito, como nós fazemos aqui, ela foi a um poço. And Jesus met her at the well. E Jesus a encontrou nesse poço. And one of the things that always amazes me about Jesus in the Gospel of John is the way that he evangelizes people. E uma coisa que é muito interessante para mim é como Jesus evangelizava pessoas, especialmente no Evangelho de João. Sometimes I've had a tendency in speaking to unbelieving friends and family members to want to say everything that needs to be said in a single sentence about the gospel. Eu tenho uma tendência ao evangelizar pessoas a querer dizer tudo a respeito do Evangelho numa única frase, num único pensamento. If you're a Christian, has this been your experience as well? Se você é cristão, provavelmente essa também é a sua experiência. And perhaps is this one of the reasons why we struggle so much with evangelism, because we don't know how to do that. E talvez seja por isso que nós batalhamos tanto com o evangelismo, porque não sabemos como fazer. But one of the wonderful things about Jesus' example is his focus. Uma coisa maravilhosa sobre o exemplo de Jesus é quão focado ele era. Christ had a way of ignoring many problems and many issues that arose in a conversation to focus on one particular thing. Jesus conseguia então não se distrair com tantas coisas da conversa e continuar focado naquilo que importava. And this is a great model for us, isn't it? É um grande modelo para nós, não é? When you're speaking to a non-believer or perhaps even another Christian with whom you disagree. Quando você está falando com um descrente ou até mesmo com um crente com quem você discorda. It's wise to pray that the Lord would give you wisdom to single out one thing, the most important thing, and ignore everything else for a moment. É sábio, então, que você ore a Deus para que ele dê o foco em algum aspecto apenas, ignorando os outros da conversa que podem lhe distrair. As Jesus met this Samaritan woman, that's exactly what he did. Quando Jesus se encontra com essa mulher samaritana, é exatamente isso que ele faz.
Now consider the scene and what's going on. Considere a cena e o que está acontecendo. Jesus and his disciples are passing through Samaria on the way to Jerusalem. Jesus e seus discípulos estão passando por Samaria a caminho de Jerusalém. And there are many difficulties that arose in this circumstance and because of this circumstance. E muitas coisas surgiram durante esse momento e por causa das circunstâncias ali. As John tells us in this text, the Jews and the Samaritans had no dealings with one another. João nos lembra nesse texto que os judeus e os samaritanos, eles eram como que inimigos. The Samaritans believed that they alone had the right worship of God. Os samaritanos acreditavam que somente eles tinham a correta adoração a Deus. The Jews, on the contrary, believed that they alone had the right worship of God. Os judeus, por sua vez, achavam que eles tinham a correta adoração a Deus. And this division between them became so sharp that they would have nothing to do with one another anymore. E essa divisão se tornou tão grave que eles não tinham mais qualquer relacionamento uns com os outros. And yet here is Jesus and his disciples going into a Samaritan village. Mas aqui nós temos Jesus e os discípulos entrando numa cidade na Samaria. And to make things worse, the mountain on which the Samaritans worshiped is in sight. E para tornar as coisas piores, o monte onde os samaritanos adoravam está à vista deles. And it's as though everything in these circumstances is designed to press the issue, how should we worship God? Ou seja, é como se todo o cenário, inclusive, enfatizasse ainda mais a pergunta, como devemos adorar a Deus? As Jesus meets the Samaritan woman drawing water, he begins the discussion on the subject of water. Ao encontrar essa mulher, então, buscando água, Jesus começa a conversa em relação à água. While she is coming repeatedly to take water from the well, enquanto ela vem, então, de forma repetida tirar água do poço, he tells her that he has the ability to give her living water that if she drinks she'll never thirst again. Ele diz a ela que ele é capaz de lhe dar água viva, que se ela bebesse ela jamais teria sede novamente. And you can imagine the woman's confusion. Você pode imaginar a confusão na cabeça da mulher. Somebody tried to sell you a bottle of water on the street and said, you drink this, you'll never be thirsty again. What would you think? Imagine você ali no trânsito, alguém vendendo água para você dizendo, ó, você nunca mais vai ter sede, pode comprar. Well, this is basically what's going on here. Basicamente é isso que está acontecendo aqui. And one thing that John loves to do in his gospel is show how the people Jesus spoke to move from confusion to understanding. E uma coisa que João sempre tenta demonstrar nesses encontros de Jesus é que quando ele está falando com alguém, a confusão está ali, mas essa confusão se transforma em conhecimento, entendimento. Sometimes it's actually a blessing, isn't it, when we don't understand what the Bible is saying. Às vezes é uma bênção, não é? Que nós não entendemos de primeiro o que a Bíblia está dizendo. Because when by the blessing of God we do understand what it says, we're not likely to forget again. Porque quando pela bênção de Deus nós entendemos o que está dizendo, nós provavelmente não esqueceremos mais. When I was a young Christian, I knew nothing about the Bible at all. Quando eu era um neófito, eu não conhecia a Bíblia de jeito nenhum. And virtually every verse in the book of Hebrews was completely baffling to me. E todos os versículos praticamente de Hebreus eram totalmente difíceis para mim. I spent hours praying over every verse in the book of Hebrews. Eu passava horas orando a respeito de cada versículo de Hebreus. And now, by the grace of God, it's become one of my favorite books in the whole Bible. E agora, pela graça de Deus, se tornou um dos livros prediletos da Bíblia. Because it speaks so wonderfully about the glory of the Savior and his office as our high priest. Porque fala tão maravilhosamente sobre a glória de Cristo e o seu ofício como sumo sacerdote. But because I failed to understand it for so many years and I prayed over it for so long. Mas porque eu falhei em compreendê-lo por tantos anos e orava por todos esses anos para compreendê-lo. I realized after several years that I had actually memorized almost the whole book by accident. Eu percebi que eu havia memorizado quase todo o livro sem perceber. Now that happens when you don't understand something, doesn't it? Isso acontece quando você não entende algo, não é verdade? So don't be discouraged if you don't immediately understand everything that the Bible says or that our Lord himself says. Não fique desencorajado se você não compreende de primeira alguma coisa que o Senhor disse na Bíblia. Take confidence that the Lord may be using this for your good as well. Tenha confiança de que o Senhor também usa isso para o seu bem.
I highly doubt that this woman forgot this conversation with Jesus Christ. Eu duvido que essa mulher tenha esquecido essa conversa que ela teve com Jesus. So she begins with confusion. Mas ela começa com confusão. She asks him, "Where is this water that you will give? You don't even have anything to draw from the well." Ela perguntou então, cadê essa água? Você não tem nada para tirar a água do poço? She also says that our fathers gave us this well. Are you greater than the fathers? E ela ainda diz, os nossos antepassados, os nossos pais nos deram esse poço. Você por acaso é maior do que os nossos pais? And of course, if we were there, we would want to say, yes, he is greater than the father. Sim, se nós estivéssemos lá, nós diríamos, sim, ele é maior do que os pais. Notice how gradually Jesus reveals himself. Mas veja como Jesus gradualmente se revela a ela. He begins to continue the conversation and show that he is qualified to teach her how to know the right God in the right way. Ele continua então mostrando a ela como ele está qualificado a demonstrar que ele pode levá-la a adorar a Deus corretamente. According to John, what is the living water that Jesus promises to give? De acordo com João, qual é essa água viva que Jesus prometeu dar? Later in the gospel, he actually tells us that it's the Holy Spirit. Mais tarde, nesse mesmo evangelho, ele vai nos dizer que é o próprio Espírito Santo. He tells us that the Holy Spirit will be in us like a fountain of living waters. Ele nos diz que o Espírito Santo vai estar em nós, jorrando como uma fonte de águas vivas, de água viva. In other words, the Holy Spirit comes to you as a dead corpse. Ou seja, o Espírito Santo vem a você como se fosse, você fosse um cadáver. And he not only breathes life into you, e ele não apenas sopra vida em você, but he keeps you alive. Mas ele lhe mantém vivo. He brings you to Christ, and in Jesus Christ you have all that you need for life and for godliness. Ele lhe traz a Cristo então, e em Cristo você tem tudo o que você precisa para a vida e para a piedade. And while Christ doesn't explain all of these things here, this is ultimately where he takes us. E enquanto Jesus não está aqui explicando todos esses detalhes, é exatamente para esse lugar que ele está nos levando. You must be born of the Spirit if you would enter the kingdom of God. Você deve ser nascido do Espírito se você quiser entrar no reino dos céus. If you are born of the Spirit, you shall enter the kingdom of God. Se você é nascido do Espírito, você vai entrar no reino dos céus. And the Spirit who brings you to Jesus Christ will never dry up and will never fail you. E o Espírito que lhe leva a Jesus Cristo jamais falhará. This is what he's getting at with this woman. É isso que ele está dizendo para essa mulher. Well, you likely know what happens next. E aí, você se lembra do que acontece em seguida? He tells the woman to go and call her husband. Ele fala para a mulher chamar seu marido. And she says, "Sir, I have no husband." Ela responde, eu não tenho marido. And he responds by saying, "You've said correctly, you have no husband." E aí ele diz, você respondeu corretamente, você não tem marido. You've actually had five husbands, and the man you're now living with is not your husband at all. Você já teve cinco maridos, e esse que você tem agora não é teu marido. Now, if you were speaking to somebody who suddenly told you something that no one else could know unless they knew you or met you before, how would you respond? Se você estivesse falando com alguém, então, com quem você disse uma informação que você não conhecia, como é que você acha que essa pessoa responderia? I mean, wouldn't this be a bit disturbing? Não seria um pouco alarmante? How does this woman respond? Como é que essa mulher responde? Sir, I perceive you are a prophet. Senhor, eu percebo que tu és profeta. In other words, you know things about me that no one but God could know. Ou seja, você conhece coisas sobre mim que somente Deus saberia. And she's not yet saying that Jesus is God, but what she is saying is he has insight that only God could give him. Ela não está dizendo que Jesus é Deus aqui, mas está conhecendo que só, ele tem insights que só Deus teria. And sometimes even hearing the word of God and maybe even hearing it today, is this not exactly how God deals with you? E não é assim muitas vezes quando ouvimos a palavra de Deus? It's been my prayer today that you would hear the word of God as though it is God's word directly to you. É a minha oração hoje então que ao ouvir a palavra de Deus pregada é como se Deus estivesse falando diretamente com você. And whether you're a believer or not, have you ever walked away from a sermon feeling as though the pastor was aiming directly at me and at my heart? E sendo você crente ou não, você já deve ter saído de um sermão pensando que Deus falou diretamente com você. Well, that's because while I don't know what's in the heart, and while the pastor doesn't know what's in your heart,
the Lord Jesus does. Isso acontece porque mesmo que eu não saiba, ou o seu pastor não saiba o que está no seu coração, o Senhor Jesus sabe. Does he not know exactly where to convict us and where to strike us in our time of need? Pois ele sabe exatamente como nos convencer em nossas maiores necessidades pela pregação. Now certainly if someone revealed something about you that was somewhat embarrassing, what would you want to do? É claro que se alguém revelasse algo sobre você que lhe trouxesse alguma vergonha, como é que você reagiria? Likely, if you're like people of my country, you would want to change the subject. Provavelmente, se você é como algumas pessoas do meu país, você gostaria de mudar de assunto. So some people go to this text and say what this woman is doing next is changing the subject. É isso que alguns comentaristas falam a respeito desse texto, que a mulher está tentando mudar de assunto. Dr. Piper is already shaking his head no, and he's quite right. O Dr. Piper já está dizendo assim ali na cadeira e ele está correto. She's not changing the subject, but she's actually going deeper into the heart of the subject. Ela não está mudando de assunto, na verdade ela está se aprofundando no assunto. In other words, they're standing at the foot of the mountain that represents the division between Jews and Samaritans. Ou seja, eles estão ali como que ao pé do monte que representa a divisão entre judeus e samaritanos. And she's gradually overcoming her shock that a Jewish man would speak to her, a Samaritan woman. E ela ainda está gradualmente se livrando do choque de ter um judeu homem falando com uma mulher samaritana. And the burning question is, who worships God in the right way? E a pergunta continua sendo, quem é que adora a Deus da forma correta? And now what she's basically saying is, based on what you told me, I know you can answer the question. O que ela está pensando então é, disso que você acabou de me dizer, você pode responder essa pergunta. Our fathers worshiped on this mountain, you Jews worship in Jerusalem, who's right? Nossos pais adoravam nesse monte, vocês judeus adoram em Jerusalém. Quem é que está certo? And we could say, in a sense, this woman was seeking God. Nós poderíamos dizer, num certo sentido, ela já estava buscando a Deus. But she was like someone without eyes and without ears. Mas ela era como alguém sem olhos ou ouvidos. She was wandering around in the dark in her blindness. Ela estava andando pelo escuro, na sua cegueira. And she didn't know the right way to go. Não sabia o caminho correto a seguir. You know that the Bible actually says that there's none who seeks after God. Você sabe que a Bíblia diz que ninguém, não há qualquer um que busque a Deus. But that doesn't mean that people are not religious. Isso não significa que pessoas não sejam religiosas. God has made us restless until we rest in Him. Lembre-se que Deus nos deixou inquietos até que nós descansemos nele. And one of the ways that we show this as human beings is that atheism is always a minority. E uma coisa que representa isso na humanidade é que o ateísmo é sempre uma minoria. And those who are atheists are usually very angry about it. E aqueles que são ateus, ateístas, eles têm muita raiva em relação à religião. We are religious creatures that were made to know God. Nós somos criaturas religiosas formadas para conhecer a Deus. And we will show this in innumerable ways in our lives. E nós manifestamos isso de inúmeras maneiras em nossas vidas. But this context now brings us to the teaching of our text. Mas esse contexto então nos leva ao ensinamento do texto. This woman was seeking religion and a God. Essa mulher estava buscando religião e um Deus. But Jesus is going to say she did not know the right God in the right way. Mas Jesus vai dizer a ela que ela não conhecia então o Deus correto de forma correta. But the good news is the Father was seeking her. As boas novas é que o Pai estava buscando-a. And in the preaching of the word today, the Father is seeking you. E na pregação da palavra hoje, o Pai está lhe buscando. But he's not simply seeking people to be saved from sin. Mas ele não está buscando apenas pessoas que vão ser salvas do pecado. He's not simply coming to people to change their lives. Ele não está apenas buscando pessoas para mudar suas vidas. He wasn't simply seeking this woman to end her adulterous relationships. Ele não estava buscando essa mulher apenas para acabar com sua vida adúltera. But he was seeking to set everything right. Mas ele estava buscando tornar todas as coisas corretas e justas. He was seeking a worshiper. Ele estava buscando uma adoradora. And so when we think about the gospel of Jesus Christ, we should think of the Father as the great evangelist. Então quando nós pensamos no evangelho de Jesus Cristo, devemos pensar no Pai como o grande evangelista.
The Father is seeking worshipers, and worship is the significance and meaning of our lives. O Pai está buscando adoradores e a adoração, o culto é o propósito principal de nossas vidas. And if you are not satisfied with worshiping the right God in the right way, you will ultimately never be satisfied with anything else in life. E se você não está satisfeito com a adoração ao Deus correto, de forma correta, nada mais vai lhe satisfazer. And if you are, you've likely taught yourself to ignore the bigger questions. E se você está, então, contente com isso, você está aprendendo a ignorar as outras perguntas. It's interesting, isn't it, how in our old age, or when we reach old age, we act the most like children. É interessante que quando nós começamos a envelhecer, nós começamos a agir como crianças novamente. Where a child can wake up in the morning and the only thing they can think of is wanting to play that day. Uma criança acorda e a única coisa que ela consegue pensar é o que ela vai brincar. But it's through the middle stages of life that we think more about our significance and our purpose. Mas é justamente no meio da vida que a gente começa a pensar sobre o propósito e o significado da vida. That is until we get old enough to get over it. Até que nós cheguemos à idade mais madura e deixemos isso para lá mais uma vez. And we become comfortable again, and we become thoughtless like children. E ficamos então confortáveis com a situação e não pensamos mais nessas coisas como as crianças não pensam. Whether you are a child or an older person or anywhere in between, what I want to do is reawake this questioning in you. Ou seja, independentemente se você é uma criança ou um idoso hoje ou está aí no meio da vida, eu quero reacender essa pergunta em você. God has set eternity in your heart, and you cannot be satisfied with anything less than the eternal God himself. Deus colocou a eternidade no seu coração e nada mais pode lhe satisfazer a não ser o eterno Deus. Jesus tells this woman that she is a sinner. Deus diz a essa mulher, Jesus diz a essa mulher que era uma pecadora. You are a sinner, dear friend. Você também é um pecador, amigo. If you are not living for the worship of the right God in the right way, that is the height of your sin. Se você não está vivendo para adorar a esse Deus de forma correta, esse é o seu pecado. I am not aiming at you for living in adultery. Eu não estou mirando em você por causa do seu adultério. Or for lying or for stealing. Ou simplesmente por mentir ou roubar. Or even for complaining. Ou até mesmo por murmurar. Or any number of sins that we may be convicted of and ought to be convicted of. Ou qualquer outro pecado dos quais devemos ser convencidos. But I am asking you, are you a true worshipper of the true God? O que eu estou lhe perguntando nessa manhã é, você é um verdadeiro adorador do verdadeiro Deus? And if the worship of the true God is not the fundamental characteristic of your life, then everything you do is sin. E se a verdadeira adoração ao verdadeiro Deus não é a característica fundamental da sua vida, tudo mais que você estiver fazendo é pecado. They may be, as Augustine said, splendid sins that look great outwardly. Eles podem ser pecados esplêndidos, como Agostinho disse, podem ser mais externos. But the Father is seeking worshipers because we were made to worship God. Mas Deus está procurando adoradores porque fomos formados para adorá-lo. The Father is seeking worshipers. O Pai procura adoradores. And isn't this good news? Não são boas novas? Because the voice of God is coming to you, seeking you out from His Word. Porque a voz do Pai vem até você agora, buscando-o, procurando-o. It is though the Father is saying, not only to this woman, but to you. É como se o Pai estivesse dizendo, não só para essa mulher, mas para você hoje. Have you not been a worshipper until now? Você não é um adorador até esse momento? You may be, you can be, you must be today. Você talvez tenha sido, mas você, sem dúvida alguma, deve ser hoje. And isn't it not a glorious thing that the God who could have just let you go your own way and wander through the darkness? E não é glorioso porque esse Pai poderia deixar você ir e andar por aí na escuridão? Is coming to you by His Word, by His Son, by His Spirit, and calling you to know Him, to worship Him. Ele está vindo até você para que por meio do seu Espírito Santo Ele te chame à sua adoração. The Father is seeking worshipers. Do you worship the Lord and do you hear His voice? O Pai procura adoradores. Você adora o Senhor e ouve a sua voz? But how then do we come to the Father? Como é que nós nos chegamos ao Pai? Well, notice again what he says in the text. Veja o que ele diz no texto. This brings us to our second point, by the way. Isso nos leva ao nosso segundo ponto. The Father is not only seeking worshipers, but he's seeking worshipers in spirit.
Deus não apenas busca adoradores, mas busca aqueles que adoram em espírito. Now there's something we need to understand so that we're not confused over the meaning of the text. Precisamos entender algo aqui para não nos deixar confusos. Jesus first says God is spirit. Jesus primeiro diz, Deus é espírito. Then he says those who worship him must worship him in spirit. E aí ele diz que aqueles que o adoram devem adorá-lo em espírito. In the first instance, what he means is God is spiritual in nature. No primeiro momento, que ele está dizendo é que Deus é espiritual em sua natureza. In other words, this woman asked Jesus, who's right? Do we worship in Samaria? Do we worship in Jerusalem? What do we do? A mulher perguntou, quem é que está certo? A gente adora na Samaria ou em Jerusalém? O que é que a gente faz? And he answers in three parts. E a resposta vem em três partes. First, he says that the Samaritans worship what they do not know. Primeiro Jesus diz, os samaritanos adoram sem conhecer. So who worships God in the right way, the Jews or the Samaritans? Então quem é que adora de forma correta, os judeus ou os samaritanos? The Samaritans are wrong. Os samaritanos estão errados. That's fairly blunt, isn't it? É bem direto, não é? Then he says, secondly, the Jews are right. E depois ele diz, os judeus estão certos. But it's not because the Jews are better or smarter than the Samaritans. Não porque eles são mais inteligentes ou espertos que os samaritanos. But it's because God committed His word to them. Mas porque Deus entregou a sua palavra aos judeus. And because they have the word of God, He says salvation is of the Jews. E porque eles têm a palavra de Deus, Jesus diz no versículo 22, a salvação vem dos judeus. Faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ. A fé vem pelo ouvir e o ouvir a palavra de Cristo. They had the word of Christ as Christ revealed himself in the Old Testament scriptures. Eles têm a palavra de Cristo, pois Cristo se revelou no Antigo Testamento. And when we read the Bible, if we go back to my image of walking in a dark room, it's like suddenly turning the lights on. E como a minha analogia anterior, quando nós temos a palavra de Cristo, é como se a luz acendesse nessa escuridão. In other words, the scripture teaches us to know the right God in the right way. Ou seja, a Escritura nos ensina a conhecer o Deus correto de forma correta. And we must know God through His word. E precisamos conhecer a Deus por meio da palavra. And we must worship Him only as He's taught us to in His word. E devemos adorá-lo então da forma como Ele nos ensina em sua palavra. The Father tells us both who to please and how to please Him. A palavra nos ensina a quem devemos agradar e como agradá-lo. So the Samaritans are wrong. Os samaritanos estão errados. The Jews are right. Os judeus certos. However, not all right. Tudo bem que nem todos certos. Because though the lights may be on now in the dark room because of the Bible, apesar das luzes estarem acesas agora na escuridão por causa da Bíblia, their eyes are still blind and the lights are not on in their minds and their hearts. Muitos judeus ainda estavam cegos e a luz não havia penetrado os seus corações. Which is why Jesus told Nicodemus, one of the Jewish leaders in chapter 3. É por isso que Jesus disse a Nicodemos, um dos líderes da época, no capítulo anterior. Though you are a teacher in Israel, unless you are born of water and spirit, you cannot enter the kingdom of God. Apesar de ser um mestre em Israel, a não ser que você nasça novamente do Espírito e da água, você não pode entrar no reino de Deus. Without the scriptures, we can't know God, the right God in the right way. Sem as escrituras, não podemos conhecer a Deus de forma correta. But the Bible can never save you and bring you to heaven. Mas a Bíblia por si só nunca pode lhe salvar e lhe trazer ao céu. It is only Jesus Christ who can bring you to the Father. É somente Jesus Cristo que pode lhe trazer para o Pai. And it is only the Holy Spirit who can bring you to Jesus Christ. E é só o Espírito Santo que pode lhe trazer a Jesus Cristo. So on the one hand, when he is saying that the Jews are right and the Samaritans are wrong, então se por um lado ele está dizendo que os judeus estão certos e os samaritanos errados, he actually ends up dismissing the entire question of where we worship God. Ele começa então a completamente rejeitar ou deixar para lá a pergunta quem está adorando a Deus de forma correta. And then he adds something else. E aí ele adiciona algo. He does this by using the term spirit in two ways. Ele faz isso usando o termo espírito de duas formas. So the Jews are right, the Samaritans are wrong on the one hand. Judeus estão certos, os samaritanos errados. God is spirit on the other. E Deus é espírito. Now, this is not the Holy Spirit. Não é o Espírito Santo aqui. But this is his way of saying that God
is not limited to one place or one location. Mas é uma forma de dizer que Deus não está limitado a uma localidade. God is a spiritual being, so whether you are in Samaria or in Jerusalem or in Brazil or in America, he's there. Ou seja, Deus é um ser espiritual, então não importa se você está na Samaria, em Jerusalém, no Brasil ou em qualquer lugar, Deus está ali. And Jesus says the hour is coming and now is in which you'll neither worship in Samaria nor in Jerusalem. E é por isso que Jesus diz, mas vem agora, vem a hora e já chegou em que você vai adorar em qualquer lugar, não apenas em Samaria. And so the hour is here, isn't it, that we're neither in Samaria nor in Jerusalem. A hora já chegou, não é verdade? Não estamos nem em Samaria nem em Jerusalém. But the God who is a spiritual being is present in power today in our midst. Mas o Deus que é um ser espiritual, ele está presente aqui de forma poderosa. And the Father is seeking us to worship him. E o Pai nos busca para adorá-lo. And we can meet with him today because God is spirit. E podemos nos reunir com ele hoje porque ele é espírito. But then he says the Father is seeking to worship him in spirit. Mas ele fala que nós devemos adorá-lo em espírito. Now I believe the reference is to the Holy Spirit. Agora eu creio que o Espírito aqui devia ser com letra maiúscula, porque fala do Espírito Santo. Perhaps with the exception of the term spirit in the beginning of this verse, John always uses this term to refer to the Holy Spirit. Talvez a única exceção seja que o versículo 24, quando João fala Deus é Espírito, todas as outras vezes que João faz menção disso é o Espírito Santo. Some will come to this text and say that because it's about worship, alguém vem a esse texto e diz, bom, está falando sobre culto. Worshiping the Father in spirit means that we need to come with sincere hearts and worship. Adorar a Deus em espírito significa que devemos chegar aqui com corações sinceros. I'm convinced that's true, but it's also close to the meaning of the text without fully getting there. Eu estou convencido de que isso seja verdade, mas apesar de se aproximar do texto, não é exatamente o que está dizendo. And it's a matter of emphasis. É uma questão de ênfase. The emphasis is not just on the sincerity of our hearts in our worship, but on the work of the third person of the Trinity in our worship. A ênfase não é somente na sinceridade do nosso coração, mas na obra da terceira pessoa da Trindade agindo aqui. We've already seen that Jesus emphasizes, unless you're born of water and the Spirit, you can't enter the kingdom. Já vimos que Jesus disse então que se você não nascer de água, da água do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. We've seen as well that the Holy Spirit is the fountain of living waters that dwells in our hearts. Já vimos também que o Espírito Santo é essa fonte de água viva que vive em nosso coração. We see later in the book that without the Holy Spirit, the apostles cannot preach the gospel. Nós vemos mais tarde no próprio livro que sem o Espírito Santo, os apóstolos não podem pregar o evangelho. That the Spirit opens our hearts to believe and he sustains our lives to live for Christ. Que o Espírito Santo abre então os nossos corações e sustenha nossas vidas para vivermos para Cristo. And that without the Spirit of God, we can never approach God or know Christ at all. E sem o Espírito de Deus é impossível nos achegarmos a Deus e conhecermos a Jesus Cristo. Let alone do anything in his service. E fazer qualquer outra coisa nesse próprio culto. So I think what he's actually saying is something like this. Eu creio que Jesus está dizendo o seguinte: The Father is seeking you to worship him in the Holy Spirit. O Pai está lhe procurando para adorá-lo por meio do Espírito Santo. Sometimes people speak about praying in the Spirit, don't they? As though it's different from normal prayer. Algumas pessoas falam, usam a expressão orar no Espírito como se fosse algo diferente de qualquer outra oração. And the New Testament tells us twice that we need to pray in the Spirit. E o Novo Testamento nos diz duas vezes que nós devemos orar no Espírito. But you realize without the Holy Spirit there is no prayer, there is no worship, there is no approach to God at all. Mas você percebe então que sem o Espírito Santo não há oração, não há como nos achegarmos a Deus. And every time you pray, you must pray in dependence upon the Holy Spirit. E todas as vezes que nós oramos, devemos orar em dependência do Espírito Santo. And every time you walk through these doors to worship, you must depend upon the Spirit, or you might as well close the doors and go home. E todas as vezes que vocês adentrarem esse recinto para adorar a Deus, isso deve ser feito em dependência do Espírito, senão podem ir embora. But the good news is the Father is seeking people to worship Him in Spirit. Mas a verdade aqui é que Deus está procurando adoradores que o adorem em Espírito. And if God is seeking you to worship Him in Spirit, should you not seek Him for the Spirit?
E se o Pai está lhe procurando para o adorar em espírito, você não deveria buscá-lo também para adorá-lo em espírito? The fact that the Father is seeking worshipers in spirit gives us every possible encouragement to embrace him as our God and our Father. O fato de que ele está procurando então esses adoradores nos dá toda a confiança para nós abraçarmos a Deus como o nosso Pai. In other words, God himself is more zealous for spirit-filled worship than we are. Ou seja, Deus é mais zeloso com o seu culto no Espírito do que nós somos. Now, I said a moment ago that appealing to worshiping in spirit or applying worshiping in spirit to sincere hearts is almost right. Eu disse um momento atrás que adorar em espírito, significando a sinceridade do coração, está quase certo. Because what does it look like to worship God in spirit, in the Holy Spirit? Porque o que significa adorar ao Pai no Espírito Santo? Does it not mean that we have renewed affections? Não significa que a fazer isso nós temos as nossas afeições renovadas? That God is no longer simply our judge, but our Father. Que Deus não é apenas um juiz para nós, mas é o nosso Pai. That the God who used to repel us now attracts us. Que o Deus que antes nos rejeitava agora nos atrai. That we want to worship him with all of our hearts, minds, souls and strength and everything we have. Que queremos adorá-lo agora com toda a nossa mente, coração, fé e força. Because the Holy Spirit makes God attractive to us. Porque o Espírito Santo torna Deus atraente a nós. And we want to worship him with sincere hearts. E queremos então adorá-lo com corações sinceros. This is why it means very little simply to fill a chair today. É por isso que significa muito pouco estar aqui apenas sentado num lugar. We must ask ourselves, do we worship sincerely? Devemos nos perguntar, será que adoramos sinceramente? This requires a little bit of thought, meditation and prayer, doesn't it? Isso requer meditação e oração, não é verdade? We must prepare for worship and we must think ahead of time of what we're doing. Devemos nos preparar para o santo culto e pensar no que estaremos fazendo ali. We must prepare our minds and we must pray that the Spirit would be with us and prepare our hearts. Devemos preparar as nossas mentes e orar para que o Espírito Santo esteja conosco. But do we come expecting the Father to seek worshipers who worship in spirit? Mas será que nós nos chegamos aqui sabendo que o Pai está buscando adoradores em espírito? And again, if you are a non-believer, I tell you, unless you're born of the Spirit, you can't enter the kingdom. Mais uma vez, se você hoje aqui é um descrente, eu lhe digo, se você não renascer, você não pode entrar no reino de Deus. But do you hear the Father's voice calling you today? Mas você ouve a voz do Pai lhe chamando hoje? Will it be today that the Father opens your heart by the power of the Spirit? Será hoje que o Pai vai abrir o seu coração pelo poder do Espírito? And though you may have uttered the words of prayer before, maybe today will be your first real prayer. Coming to God by the Spirit. Mesmo que você já tenha falado palavras antes que pareciam uma oração, talvez hoje seja a sua primeira oração de verdade, com seu coração aberto pelo Espírito. And I plead with you to hear the Father's voice as he calls you to worship in spirit. E eu rogo a você então que ouça a voz do Pai enquanto ele lhe busca para adorá-lo em espírito. But I plead with you, believer, as well. Mas eu também rogo a você, crente, hoje. Do you expect the Spirit of God to work in your worship? Vocês esperam, têm a expectativa de que o Espírito Santo vai agir no seu culto? Whether you're tired today, talvez você esteja cansado hoje. Whether you feel that your affections are dried up, talvez você, suas afeições estejam secas. Do you believe that God intends His Spirit to be a fountain of refreshing living water today? Você acredita que Deus tem a intenção de mostrar que o Espírito Santo é essa fonte de água renovadora hoje? Sometimes when people say, I just don't get much out of the worship service. Às vezes as pessoas dizem assim, eu não entendo muita coisa do culto. I ask them the question, do you believe God? Eu pergunto a eles, você crê em Deus? Do you trust that the Father is seeking people to worship Him in spirit? Você confia que o Pai está buscando adoradores que o adorem em espírito? And that He has given and will give the Spirit so that you can worship. E que Ele já entregou e vai entregar ainda mais o Espírito para a correta adoração? We ought to be excited when we come here, shouldn't we? Nós devemos estar empolgados ao vir para cá. And we ought to be expectant that the Father is seeking us to worship in spirit. E devemos ter a expectativa de que o Pai continua nos buscando para adorá-lo em espírito. But this brings us to the third and the last thing. Isso nos leva ao nosso terceiro ponto.
The Father is not only seeking those who worship in spirit, that is, by the Holy Spirit. Ele não está buscando apenas aqueles que o adorem em espírito, ou seja, no Espírito Santo. But he is seeking those who will worship in truth. Mas aqueles que vão adorar em verdade também. Now again, the temptation here is simply to say that God wants us to worship him according to his word. Mais uma vez, a tentação aqui é simplesmente dizer que isso significa Deus quer que nós o adoremos de acordo com a palavra. And I believe that this is a very significant theme here. Eu creio que é uma temática significativa aqui, sim. After all, isn't this exactly what Jesus just said? Afinal, não é isso que Jesus disse? There's a right way to worship God and a wrong way to worship God. Existe uma forma correta de se adorar a Deus e uma errada. It's not enough just to say we have sincere hearts and we want to please God in our own way. Não é suficiente dizer nós temos um coração sincero e queremos adorar a Deus de nossa própria maneira. Just like a child would ask his father what pleases him on his birthday. Assim como um filho perguntaria ao pai, pai, o que lhe agrada no seu aniversário? We go to the word of our heavenly Father to ask him what pleases him on the Lord's day. Nós vamos à palavra de Deus para perguntar a ele o que é que lhe agrada no dia do Senhor, pai. And so Jesus is saying that worship that is directed by the Bible alone is right. Então Jesus está dizendo que o culto que é prescrito pela palavra de Deus é o culto correto. And Samaritan worship or any other worship, even if it is well intended, is wrong if it ignores scripture. E por isso que o culto samaritano ou qualquer outro, mesmo com coração sincero e boa intenção, é errado porque não está de acordo com a palavra. Now that's a necessary application of this text. Essa é uma aplicação necessária desse texto. And we must recognize that the worship of God is more important than our salvation. E devemos entender que o culto, a adoração a Deus é mais importante que a nossa salvação. If you've been listening to the text, you realize by now the only reason God is saving you is so that you might worship. Se você está entendendo o texto até agora, a única razão pela qual Deus lhe salva é para o adorar. And it's only when you become a worshiper that you discover the meaning of life and everything that was wrong becomes right. E é somente quando você começa a se tornar um adorador é que você entende o propósito da vida e começa a corrigir o que estava errado. But what he says here also goes a bit deeper. Mas o que ele diz aqui vai um pouco mais além disso. Jesus says in this gospel, I am the way, the truth and the life and no one comes to the Father except by me. Jesus diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim. John also tells us in the first chapter that the law came through Moses and grace and truth came through Jesus Christ. João também diz no começo do seu evangelho que a lei veio por Moisés e a graça e a verdade por meio de Cristo. And he's not saying there that Moses is all law and Jesus is all grace. Ele não está dizendo ali que Moisés é somente lei e que Jesus é somente graça. Neither is he saying Moses is all lies and Jesus is all truth. E nem dizendo que em Moisés não havia verdade e só há verdade em Jesus. What he is saying is Jesus is the fulfillment of all these things. O que ele está dizendo é que Jesus é o cumprimento de todas essas coisas. Jesus is the true reality that the law pointed to. Jesus é a realidade verdadeira para a qual a lei apontava. And Jesus both embodies and gives the grace of God. E Jesus então incorpora e concede a graça de Deus. Because Jesus is the true revelation of the Father. Porque Jesus é a revelação verdadeira do Pai. Jesus expounds and explains and reveals the character of the Father. Jesus revela e expande o caráter do Pai. And just as Spirit is preeminently attached to the Holy Spirit in John, e assim como o Espírito está inerentemente relacionado ao Espírito Santo em João, so truth is preeminently attached to Christ. A verdade está aqui relacionada a Jesus no Evangelho de João. All this is really saying is when the Father is seeking you and he's seeking you in worship today, he's seeking you to come in the name of his Son. Ou seja, em outras palavras, quando o Pai lhe busca para adorá-lo em verdade, ele está buscando adoradores que o adorem pelo seu Filho. People often think I do as well as I can in life. As pessoas pensam assim, ah, eu faço o melhor que eu posso na vida. I've been a religious person. Tenho sido uma pessoa religiosa. I believe in God and I'm nice to my neighbor. Eu acredito em Deus e eu sou boa para o meu vizinho. I work hard and I don't break the commandments, at least not that often. Eu trabalho duro e não quebro os mandamentos, pelo menos não de forma constante. But I'm at least no worse off than anyone else around me. Sorry? I'm at least no worse off than anyone else. Pelo menos eu sou como todos os outros em relação ao meu redor, não sou pior que eles.
Well, what does the Father say in return? Mas o que que o Pai diz em retorno? None of that really matters. Isso não importa. Doesn't impress me at all. Não impressiona a Deus. Do you have my son? Você tem o meu filho? Have I not said to you that he who has the son has life? Eu não disse para você que aquele que tem o filho tem a vida? And have I not also told you that he who does not have the son does not have life? Eu também não lhe disse que aquele que não tem o filho não tem a vida? Because you see, as much as God loves sinners, porque veja, por mais que Deus ame a pecadores, he loves his son more than he loves you. Ele ama mais o filho dele do que a você. And if he did not love his son more than he loved you, he could not love you in his son. E se ele amasse a você mais do que o seu próprio filho, ele não poderia lhe amar pelo seu filho. We must live for the worship and glory of God. Nós devemos viver para a adoração a Deus. Because the glory of God is the center of everything. Porque a glória de Deus é o centro de tudo. And even God must aim at his glory in saving sinners. E o próprio Deus deve ter como foco a sua glória na salvação de pecadores. And the Father loves sinners. E o Pai ama pecadores. But he sent his son whom he loves to die for them to save them. Mas ele enviou seu filho a quem ele ama para morrer por ele. And how can you stand before God and expect God to be pleased with you when you are not pleased with his son? Como é que você pode esperar permanecer diante de Deus e ele se agradar de você se você não se agrada do seu filho? Will you say to God, I did my best? Você vai dizer para Deus, eu fiz o meu melhor. Then what will you say when he responds, what have you done with my son? E o que você vai responder então quando ele perguntar, mas o que você fez em relação ao meu filho? Will you dare say to the Father that I was good enough and I didn't need him? Você ousa dizer para o Pai, eu fiz o meu melhor, eu não preciso do seu filho? That you ought to be impressed with me as I'm impressed with myself? Que você deve se impressionar comigo porque eu me impressiono comigo mesmo. That after all, I'm not as bad as the guy next to me? Afinal de contas, eu não sou tão mal quanto o meu vizinho. And what will the Father say? O que que o Pai vai dizer nessa hora? Look at my son. How do you measure up to him? Olha o meu filho. Você consegue atingir aquele padrão? Do you recognize that he is not only the eternal Son of God? Você reconhece que ele não é apenas o eterno Filho de Deus? But that he's the only human being who's ever lived like human beings should. Mas ele é o único ser humano que viveu como um ser humano deve viver. And the issue is not whether you're impressed with yourself, but are you impressed with Jesus? Ou seja, a questão não é ficar impressionado consigo mesmo, mas se você é impressionado com Jesus. You must worship the Father by the Spirit, but you cannot worship the Father without the Son. Você deve adorar ao Pai pelo Espírito Santo, mas você não consegue adorar ao Pai sem o Filho. You must depend upon all three persons of the Trinity to save you. Você deve depender das três pessoas da Trindade para salvá-lo. And this is why the doctrine of the Trinity is essential to the gospel of Jesus Christ. E é por isso que a doutrina da Trindade é essencial para o Evangelho de Jesus Cristo. Even if you struggle to understand the doctrine, you need to realize why it's so vital. Mesmo que você não consiga entender profundamente essa doutrina, você tem que entender quão vital ela é. You can say this, I need a father who saves me. Você pode dizer assim, eu preciso de um pai que me salva. Because he sought me out when I was lost. Porque ele me buscou enquanto eu estava perdido. I need a spirit who saves me because he changed my heart when I was dead. Eu preciso de um Espírito Santo que me salve porque eu estava morto e ele transformou meu coração. And I need a son who saves me because he is the truth who redeems me from my lies. Eu preciso de um filho para me salvar, porque ele é a verdade que me redime das minhas mentiras. He is the true way and the right way of coming to the true and the right God. Ele é o único caminho verdadeiro e correto que me leva ao Deus verdadeiro e correto. And this also means that just as you hear about Christ from the Word of God, e isso também significa que você ouve a Cristo por meio da palavra de Deus. Then you will also worship through Christ who is the truth according to the truth of the Bible. Por isso você vai adorar apenas por meio do Filho também, que é a verdade pelas Escrituras. Christ is the true way to God and his word is the true path to know God. Jesus Cristo é o verdadeiro caminho para o verdadeiro Deus e a sua palavra é o verdadeiro caminho. So how do you respond to this text? Como você responde a esse texto então? Brothers and sisters, it ought to be exciting that God is seeking worshipers today. Irmãos e irmãs, deve ser muito emocionante o fato de que o Pai está buscando adoradores hoje.
Are you ever discouraged with how few people seem to be converted to Christ? Você muitas vezes fica desencorajado em não ver tantas conversões assim? At least in my country, it's discouraging in some ways to think about how many small churches there are and how many of them are closing their doors. No meu país é muito desencorajador ver como igrejas são pequenas e às vezes estão fechando as portas. And doesn't this make us ask the question, what do we do? Isso nos faz perguntar o que fazemos então? Well, we need to pray. Devemos orar. We need to pray together at the church and the corporate prayer meeting. Devemos orar juntos na reunião corporativa da igreja. Those of us who are called to it need to preach. Aqueles que são chamados para isso devem pregar. But perhaps surrounding all of these things, we also need to believe. Mas talvez em torno de tudo isso nós devemos crer. Does it encourage you that the Father is more zealous for evangelism than you are? Te encoraja o fato de que Deus é mais zeloso pelo evangelismo do que você é? That though your zeal flags, apesar do seu zelo não ser tão grande assim, that the Father is still seeking worshipers. O Pai ainda tem um zelo em busca dos adoradores. And should this not breathe fresh life into preaching and into evangelism and into our prayers for the lost? Então isso traz uma renovação de vida na pregação, na oração, na busca por perdidos. That the Father is seeking worshipers through His Son by His Spirit. Que o Pai ainda busca adoradores pelo Seu Filho por meio do Espírito. That if you're a Christian today, that's exactly what He's done to you. Se você é um cristão hoje, é exatamente isso que Ele fez com você. And that if you are not a Christian today, you're hearing His voice and He's calling you now. E se você não é um crente hoje, você está ouvindo a Sua voz e Ele está lhe chamando. And though we must be responsible and we must be zealous in spreading the gospel, e enquanto devemos ser responsáveis e zelosos na expansão do Evangelho, the Father is always seeking worshipers and He will never leave Himself without them. O Pai está sempre buscando adoradores e Ele nunca vai deixar de tê-los. Brothers and sisters, this ought to encourage you to persevere. Irmãos e irmãs, isso deve encorajá-los a perseverar. And to pray. E a orar. And to seek the Lord's blessing on the worship and work of the church. E a buscar a bênção do Senhor na obra e na adoração da igreja. But if we respect the Father and we love the Son and the Spirit, mas se nós então respeitamos o Pai por meio do Filho e do Espírito, then we ought to come to public worship with our hearts. Nós devemos chegar ao culto com nossos corações. And we also should not be saying, Lord, this is what I have to offer you. Mas não devemos chegar aqui dizendo, Pai, isso é o que eu tenho para oferecer ao Senhor. But Lord, what have you required of me? Mas Deus, o que é que o Senhor requer de mim em adoração? What is pleasing to you, my Father? O que lhe agrada, meu Pai? How should I approach you in worship? Como devo me chegar a você como Pai? What do you teach us in your word? O que o Senhor ensina na sua palavra? How can I come with a sincere heart, sincerely listening to Christ in the Bible? Como posso me chegar então com um coração sincero, sinceramente ouvindo Cristo na palavra? And how can we express this in the way that is most pleasing to you? Como posso expressar isso da forma mais agradável ao Senhor? We must worship with sincere hearts according to Scripture. Devemos adorar com corações sinceros de acordo com a palavra. Because we must worship the Father through His Son by His Spirit. Porque devemos adorar ao Pai pelo Filho por meio do Espírito. And to all of you I say, what is the meaning of your life? E a todos vocês eu pergunto, qual é o propósito da sua vida? Whether the Lord calls you to be an engineer? Talvez Deus tenha lhe chamado para ser um engenheiro. Or a wife and a homemaker? Ou uma esposa e dona de casa? Or a child going to school? Ou um filho, uma criança e ir para a escola? Or to die eventually of old age in a weak body? Ou morrer numa idade avançada e um corpo frágil? Or anything else in between? Ou qualquer outra coisa? The true significance of your life is not what you're doing, but how you're doing it. O verdadeiro significado da sua vida não é o que você está fazendo, mas como está fazendo. Nothing will have significance and meaning in your life if you don't know the right God in the right way. Nada terá significado na sua vida se você não conhecer o verdadeiro Deus de forma verdadeira. But if you worship the Father in spirit and in truth, then whatever He calls you to do, it all has meaning and it all has significance. Mas se você adora o Pai em espírito e em verdade, tudo o que você fizer terá significado e propósito. Because what is better than to have God as your Father, Jesus as your Savior, and the Spirit dwelling in your heart? Porque o que é melhor do que ter o seu Deus como Pai, a Jesus Cristo como Salvador e ao Espírito
habitando no seu coração. So let us respond to the Father who is seeking worshipers in spirit and in truth. Então respondamos a esse Pai que está procurando adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Vamos orar. Amém, vamos orar. Deus bendito, nós não somos dignos de estar aqui nesse momento. O Senhor é fogo consumidor e demonstrou isso ao longo de todo o Velho Testamento e também da Nova Aliança. A palavra nos ensina que o culto agora é ainda mais terrível e temível do que era no tempo de Moisés. Exatamente por isso que aprendemos hoje, ó Deus, a revelação é ainda mais profunda, ainda mais clara. Deveríamos ser ainda mais obedientes e temermos mais o Senhor. Obrigado, ó Deus, porque nessa manhã nós ouvimos aqui a mensagem do Pai nos buscando. Ainda como descrentes ou crentes, ó Deus, o Senhor continua tomando a iniciativa de nos buscar. Nos ajuda também a responder positivamente a esse chamado de amor. Nos ajuda a te adorar no Espírito Santo. Nos ajuda a te adorar no Filho bendito. Nos ajuda a viver todas as nossas vidas de acordo com essa palavra maravilhosa. E salva nessa manhã aqueles que estavam com uma mulher samaritana e que ainda hoje, à noite, e daqui para frente, possam lhe adorar em espírito e em verdade. Em nome de Jesus Cristo, a água que mata a nossa sede, que nós oramos. Amém. Amém.